stand beside me and wait. I sing hallelujah. I bring my burden again to my Father and my friend. I sing hallelujah. Anytime, any place, you stand beside me. Comércio de cá. Agora as casas bonitas ali, que legal. Ó o boemo. As casas, a gente fica esparramado, né? Nos setores. Aqui no meio é a GO 164, ó. Aí aqui fica os comércios, tudinho. Aí é bom que não tem nenhum tipo, né, de perigo, de acidente, essas coisas não. Vamos passar ali na internet pra pagar e já vamos comprar o gás, amor. O Sérgio trabalhava nessa loja aqui. Uma vez eu mostrei pra vocês, né? Eu nasci nessa região aqui, gente. A gente acostumou aqui, né? Se sair daqui, sente diferente. Gente, a minha esposa tá descendo aqui pra pagar a notinha de uns pintinhos que ela comprou, ué. Vai pagar. Gente, ó o gaguinho aqui, ó. É o gaguinho, né, amor? Olha lá, ó.
Cadê? Ei, Gaguinho. Parar aqui agora no Central Gás pra gente comprar um gás pra levar lá pra casa. Olha, ficou bonito aqui, hein, mãe? O pessoal arrumou, gente. Era lá em cima, agora eles vieram pra cá. Olha que legal, ficou muito bonito. Aqui, gente, eu parei aqui na Bazar Monteiro, na minha cidade, que é essa loja. Olha que loja linda. Eu preciso de faquinha de mesa. Vamos ver se eu acho aqui. Olha só, tem essas aqui. Tá quanto o kit, Thalit? Olha, gente. Tá. Esse aqui tá quanto, não é? Hã? Não vi. Olha, tem aqui as colherzinhas que eu levei aquele dia, ó. Tem aqui também, gente, ó. Olha que coisas bonitas. Ah, tem dessa daqui, cabinho de pau, ó. Tem mais aqui. Ó. Aí eu vou levar, gente, um kitzinho desse. Aqui, gente, essas conchas, olha, eu quero uma. Essa daqui, mais ou menos assim, ó. Pra pegar dentro da... O alimento dentro da forma. Ver se eu acho um aqui. Que me serve. Olha, gente, que lindo. Tem tanta coisa bonita aqui, ó. Olha que bonito. Tem bolsa. Tem tanta coisa. Olha que fofo isso aqui. Nossa, é muito lindo, gente. Olha esse jipe. Já circa, que lindo. E paramos aqui no supermercado JK. Gente, eu amo comprar nesse supermercado aqui, ó. Ó, pessoal, vamos atravessar aqui, marido. Vamos pegar o carrinho. O pessoal aqui atende muito bem também, gente. E os preços é bom. Meu bem, é pegar o carrinho. Aqui, gente, estamos no mercado. Bem, vamos passar lá pro lado do arroz, meu bem. Chegamos aqui no mercado, ó. Morra, vamos levar desse feijão aqui, ó. Aquele feijão roxinho. Gente, é desse feijão aqui que a gente gosta, ó. Desse roxinho. Olha o preço dele, né? Vamos levar dele, um dele. Um arroz, pegar um açúcar, levar açúcar cristal, gente. Isso aqui. Açúcar Madalena, tá 18. Vou levar cristal mesmo. Pegou o arroz, meu? Ainda não. Arroz? Pega o arroz. Gente, falei arroz, viu? Pega o amendoim pra nós fazer o pé de moleque. Vamos ver esse aqui mesmo? Pega um mais barato, até que seria muito caro, não. Só saber fazer, fica bem gostoso. E esse café? Olha o preço dele embaixo, mozinho. Beleza. Aí, nossa casa é mais barata. Nossa. Tem um arroz bom que é? Qual? Ah, tem leve. Eu gosto de cuscuz, gente. Só que eu gosto de fazer o cuscuz Califórnia. Com flocão. Aqui o flocão, ó. Califórnia? Quanto que ele é? Califórnia tá 20 reais. Mozinho, pega o amendoim. 20 reais. Pra gente fazer pé de moleque. Você vai levar o torrado? Qual que é o mais barato, né? Torrado é 10. Esse aí tá mais barato. Mas aqui, ó. Vamos ver o pequenininho. Cadê o pequenininho? Vê e escolhe aí. Vou levar um álcool, gente. Esse aqui tá R$12,99, R$11,89. Esse aqui tá R$9,89. Vou levar esse álcool aqui, ó. Bom, tem que pegar uma esponja. Bom, tem que pegar a bucha de banho. Leva dois, não? Leva dois, que vai fazer aquela receita sua, né? Da paçoca e o pé de moleque. E a farinha? A farinha? Lá em casa tem farinha, mozinho. O papel higiênico aqui tá R$13,99. Aqui o valor dele. Aqui, ó. Ah, detergente. Esse aqui, o Oeste, tá R$1,89, né? R$1,89 e R$89. Vamos ver aqui o IP. Ah, não, tem que levar o Oeste mesmo. Pega aqui, meu bem. O Oeste tá mais barato. O IP é muito bom, gente, mas... Limpa esse? Alumínio. É, o Oeste. Pegar limpa alumínio também. Ah, tem um creminho aqui. Ah, meu sabonete. Vê o sabonete aqui, gente. A gente gosta desse grandão aqui, que lá em casa, a água, essa loba. Gasta muito sabão. Tanto sabão pra banhar, sabão pra lavar as coisas, porque a água tem muito sal. Tem, mozinho. Leva desse aí. Beijado. Uhum. Vê aqui um creminho com as axilas, gente.
ver se eu acho aqui. Deixa eu ver. Creme dental. Esse que meu esposo pegou tá R$7,49. R$7,50. Eu não achei o creminho pras axila. Olha daquele potinho, sabe? É mesmo, esse é mais barato, amor, troca. E, gente, a parte que é uma das partes que eu mais gosto, ó. Tempero. Cadê aquele alho aqui, amor? Esse alho aqui é tão gostoso, ó. Nossa, mau preço. Tô gostando desse alhozinho frito. Coloca em cima do arroz. Sim. Aí você pega um alhozinho desse e um açafrão, amor. Tem que pegar caldinho de galinha, porque vou fazer coxinha, gente. Eu vou levar um tamanho grande. É, em casa tem um pouquinho. Vou levar um grande assim, ó. Que aí dá pra muitos dias. Vou fazer coxinha. A gente coloca na massa, né? E a maionese, amor, tem que levar a maionese. Vou ver qual que é mais barato aqui, gente. Vamos aqui pesquisar comigo. Que é dois. Eu gosto dessa Helmas. Vou levar essa daqui, gente, ó. Por causa da praticidade, né? O pessoal come muito lá em casa com salgadinho. Pega azeitona aí, meu bem. Amor, acho que aqui de saquinho é mais barato, ó. O de saquinho aqui, ó. Aqui, meu bem, é mais barato. Olha pra você ver os preços. Nossa, o amor tá precisando de azeite lá em casa. Tem que levar um ketchup. Eu acho que o ketchup lá acabou. Tá R$13,99. Ó, extrato de tomate, molho pronto. Eu vou levar desse aqui, ó. Peguei três dele. Vamos ver. Macarrão. Ah, macarrão pra fazer, mozinho. É, fazer macarrão de forma. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. A Flávia pediu suco. Olha o tamanho desse saquinho, de 1 quilo, né, irmãozinho? Qual que a gente leva? Ah, amor, tem que pegar café. Vou levar um docinho desse aqui pra Flávia, ó. Ver qual que eu vou levar. Vamos ver. Preciso de um pó royal. Vou levar desse grande assim, ó. Porque lá em casa, né, a gente mora na fazenda. Deixa eu ver a data de validade. Dezembro, até lá já era, né? Vou pegar mais alguma coisa aqui de fazer doce. Vou levar um Toddy pra Flávia. Qual que é melhor, hein? Chocolatado. Tem o Toddy mesmo. A caixa. Caixa 32. Aqui é a parte das gorduras, dos legumes. Vou pegar a beterraba. Ah, mojiló. Pega um giló. Vou pegar umas linguiças aqui também. Deixa eu ver aqui. Vou levar uma calabresa dessa. Ela tá R$9,40. Vê se tem uma mais barata aqui. Dá? Aí pega a beterraba também. Beterraba? Tá bom. Queimou a beterraba, ó. Fazer bolo. Pega um pacotinho. Você pegou um giló? Um pimentão. Aqui um pimentão, amor. Mozinho. Aqui tá os requeijão. Vou levar um também, gente. Pra mim fazer minhas receitinhas. Presunto, mussarela. Olha. Vou ver qual que é mais barato aqui. Bom e barato, né? Requeijão, requeijão. Já tá tarde, o pessoal tá aqui comprando, ó. Meu bem, tá aqui pegando a cebola. Já peguei a batatinha. Tá ficando tarde. É 1 quilo. Olha, gente, sabão em pó. Vou ver qual que eu vou levar. Eu tô gostando de comprar desses de caixinha, gente. Foi até indicação, né, do pessoal aqui, das meninas que trabalham aqui. Olha, gente, que eu vou levar. Olha que gracinha. Esse maçadorzinho de alho de madeira. Aqui na cidade é muito raro encontrar. Aí eu encontrei esse aqui, ó. Eu vou só pegar um absorvente aqui pra levar. Vou levar uma bolacha dessa daqui. A gente fala é bolacha, mas é biscoito, né? Vou ver qual que eu vou levar. Eu vou levar um desse aqui pra Flávia. Ela gosta dessas coisinhas. Já tá passando a nossa compra. Olha lá o pessoal, os meninos.
Olha, meu Prestígio. Eu gosto desse Prestígio. Olha que delícia. Ah, tem que levar a isqueira, amor. Aham, uhum, pega aqui, mozinho, a isqueira. Olha, tá ficando tarde já. Aqui era uma borracharia. Derrubaram. O pessoal vai chegando. Fazer compra. Meu esposo tá pegando a banana. Você pegou a maçã? Pega um pouco dessa que você gosta, né? É, eu gosto daquela lá. Pra mim, a melhor banana que tem é essa daqui, gente, ó. A nanica. O nanicão, né? Eu gosto mais dela. Ah, eu peguei daquela pimentinha lá, amor. Pimenta Bob. Olha esse maracujá, gente. Eu vou levar pra tirar a semente. Olha aqui. A vizinha me deu, mas a não nasceu. Eu acho que a minha terra lá que não tava boa. Pegar um picolé, gente. Na vontade de tomar um picolé. Tem tempo que eu não tomo. Então, ali os valores. Eu escolhi esse daqui, ó. Nossa, tão gostoso, né? Pronto, gente. Acabamos de fazer a minha compra. Olha pra vocês verem. Tô levando meu pilãozinho. Ficou guardado um mês, né? Porque eu esperei receber pra depois vir. Vamos lá. Colocar no carrinho vermelho, ó. Eles vão colocar aqui dentro, ó. Lá, compra lá. Ali é a serra, na minha cidade, que tem uma serra muito linda, gente, ó. Meu pilão. Amor pelo pilão. Obrigado, companheiro. Obrigada, rapaz. Acabou de agasalhar. Vamos comprar uma carne, vamos comprar carne moída. Gente, chegando esse açougue aqui, ó, na cidade, em frente aqui o posto Califórnia, ó, a gente veio comprar uma carne moída, né, amor? Carne, né, levar? É, carne moída. Eu não sei qual que é, vê com ele aí o rapaz. Ó, gente, tem uns peixes tão bonitos aqui, ó, umas caranhas, é bom passar inteiro, ó. Ó, ó o tamanho dessa caranha, gente. Caranha também. Olha. Ah, acho que é carne seca. Queria uma carne seca. Olha, já é quase 7 horas da noite. A gente terminou de fazer nossas compras aqui hoje. Tá todo mundo rouco, todo mundo gripado, gente. Por isso tá de máscara, tá tudo certinho aqui. Vocês vão passar agora ali na farmácia pra comprar alguma medicação pra levar pra fazenda, né? Porque lá precisa, devido morar longe, as dipirona da vida tem que estar, né? Em dias. Eu vou passar lá agora. Eu não achei o creme para axila que a Flávia indicou, que é muito bom. Aí eu vou passar ali na farmácia para mostrar, para comprar. Ó, tá até sujo aqui de chocolate. Aí eu mostro para vocês. Sim, genérico. Uhum, olha. Você quer só com seis? Paramos aqui na farmácia do irmão para comprar. É muito bom, gente. Não é de boa para vir aqui, ó. Sempre a gente precisa ir na farmácia dele aqui para comprar. É muito bom. Os preços são muito bons também. Pronto, estamos indo embora. Chegar lá em casa, vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. E vou fazer uma janta também. Vou fazer ou um macarrão de forno, né? Ou um escondidinho de carne. Vamos ver o que dá esse dano pra chegar lá em casa. Vai lavar refrigerante, não? Não, vou refrigerante não, não é bom não. Vou levar um suco. Tem suco, né? Tem. Então partiu o sítio. Deixa eu mostrar pra vocês. A gente chegou, ó lá, ó. Gente, ali a Vicky tá lá, amor. A Vicky, a Melzinha e o Leãozinho, gente. Eles ficam aqui esperando por nós pra vocês verem que amor. Olha lá, ó. Eles ficam aqui na porteira. Não sei se você vai conseguir ver que tá tudo escuro. Olha o boi ali, ó. Eles ficam aqui, gente, na porteira, aguardando. E eu trouxe a ração deles. Vocês vão ver a alegria na hora que eles sentiram o cheirinho da ração. Aqui a Vicky, aqui, ó. Tadinho, olha pra vocês verem, gente, que coisa mais linda. O bichinho inocente, né, amoroso. Olha lá, e vai todo mundo, ó. Os três, tadinho, no corredor. Tá sacudindo aí mais? Gente, chegamos. Olha pra vocês verem a nossa compra de hoje. Aqui a quantidade de coisas que Deus preparou, a condição pra nós comprar. Como vocês viram aí, eu mais o meu esposo, nós dois em econômico, né? Pegando as coisas mais barato, né? A Flavinha tá aqui de olho aqui no... Que bonitinho! Olha, a Flavinha tá de olho aqui no... Opa, é pra dar uma safra. O safrão? É um pequeno pra safrão, mulher? Ah, não, né? Não, tem que falar. Eu lembro que a avó Helena fazia assim, ela colocava... Tinha a vizinha, né? Aí ela pegava... A vizinha dela tinha um tronco assim, quadrado assim, aí tinha um buraco. Aí ela fazia o quê? Ela cortava o açafrão.
Aí ela ia e acho que ralava. Aí ela jogava dentro do pilãozão lá e pegava um pau pra cá. E socava, né? Ô, gente, é bom demais. Então, gente, vou deixar eu mostrar pra vocês. Aqui tá o pilãozinho que eu comprei, né? Esse pilãozinho eu pedi o pessoal lá pra guardar pra mim. Ficou guardado lá. Aí lá na Bazar Monteiro, eu comprei esse kit aqui de faquinha de mesa, porque eu não tenho, de jeito nenhum. Eu comprei essa espumadeira. Que é espumadeira, gente? Concha. Eu nem li aqui o que que é. Pra mim pegar, é tipo, se você faz uma torta, né? Pegar dentro da forma. Peguei essa outra aqui também, ó. Essa aqui foi R$7. Esse aqui foi R$24. Esse aqui foi R$35. Você que foi R$63. E aqui, ó, tá as coisas do supermercado que a gente comprou. Esses aqui são cupons. Aí... essa carne, tem 2 quilos de carne moída aqui que eu comprei, lá naquele açougue que eu mostrei pra vocês, foi R$63 também. Ixi, hoje foi o dia de 63, né? Aí no mercado a gente pegou cebola, pegamos batata, pegamos cenoura, pegamos esse pimentão, pegamos alho, pimenta, peguei, o meu esposo pegou o Eliel, só falar o nome dele, vocês sabem o nome dele. Pegou aqui, ó. A maçã aqui, a Flavinha, maçã. Eu trouxe beterraba, eu trouxe esse maracujá aqui pra mim plantar, porque a minha vizinha me deu, ah, só que não nasceu. Ah, meu pai queria fazer suco. Não, mas aí tira a sementinha bonitinha. Eu trouxe esses creme de leite, esses leite condensado aqui pra fazer receitinha. Trouxe de ló. Trouxe esse prestígio aqui, ó. Tô doida, minha mãe não deixa eu comer o trem. Ela tá doida pra comer, deixa eu mostrar pro pessoal, rapaz. Eu trouxe também esse requeijão. Trouxe essa linguiça, trouxe batata, já mostrei, né? Mussarela, giló. Peguei aqui esses molhos tradicional. Peguei por royal. Peguei esse caldo de galinha aqui pra mim fazer coxinha. Trouxe isso aqui pra Flávia também, minha filha, pra você. É igual criança, gente, ó. Mas quem não gosta de uma besteira? Ô, mamãe, gente, que lindo. É igual menino e criança. Aqui, uma bolachinha pra você também. Aí eu também, o Léo pegou banana, eu trouxe ketchup, maionese, Todd, eu trouxe também açafrão, alinho torrado, que eu gosto demais, azeitona, milho verde, banana, creme de leite, eu trouxe esses 2 flocão aqui, porque eu gosto demais de cuscuz, gente, eu amo cuscuz, trouxe bolacha, trouxe desse feijão aqui, amendoim pra gente fazer umas receitas, paçoca e também pé de moleque, trouxe a farinha, café, presto barba, creme pras axilas, sabonete, produtos de limpeza em geral aqui pra vocês verem, ó, que eu trouxe, a Light no gel, bucha, Colgate, papel higiênico, limpa alumínio, álcool, detergente, tá tudo aqui, gente, ó. Aqui eu trouxe esse macarrão pra me fazer agora também, vou fazer agora uma receita pra vocês verem, vou fazer um macarrão de forma. Trouxe esse açúcar aqui, ó, eu trouxe, trago grandão assim, porque essa marca Cristal, ela é muito boa, tá de cabeça pra baixo. Ela é muito boa, gente. E trouxe um arroz também. E a encomenda dos cachorros. Deixa eu mostrar pra vocês. E aqui, cachorro, ó. Olha aqui, mãe. A minha encomenda, mãe. Aqui, ó, o leãozinho. A encomenda do leãozinho aqui, ó. Aqui, sua encomenda. Ah, eu trouxe o gás também. Cadê o gás, Flávia? Tá aqui? Olha lá o gás lá, gente. Compramos R$110 o gás. A compra de supermercado ficou R$600. Essa comprinha aqui foi R$63. Essa carne ficou R$63. O gás, eu já falei, né, 110, olha pra vocês verem, gente, ó, que Deus preparou a condição, né, a gente fez. Agora eu vou preparar um macarrão de forno pra esse pessoal jantar aqui, porque eles estão com fome, eu também tô com fome. Olha lá, vai comer já o docinho, ó, igual a formiguinha. Vou começar agora a fazer meu molho, vou colocar um pouquinho aqui de óleo, né, no fundo dessa panela. Já tá bem quente, gente, essa panela. Eu já vou colocar a carne, uma quantidade pequena de carne. Fazendo um molho bolonhesa, né? Colocar no macarrão. Aqui tá sem sal e sem tempero. Vou esperar dar uma refogadinha pra ela não embolar. Deixa eu acender o flash pra ver se tá melhor. Nossa, bem melhor, né? A carne já começou a refogar. É pra ela não embolar, né? A gente, na hora do começo da primeira fritura, né? A gente não põe nada de sal nem tempero. Vou colocar aqui agora um pouquinho de açafrão. Dar uma corzinha, né? Ajudar na cor.
um cadinho de colorau. Gente, não esquece de avaliar o vídeo, não. Deixa o seu joinha pra me ajudar. Quando for uma cor bonita. Vou colocar agora, gente, cebola, que tem uma cebola picada. E agora eu vou colocar alho, sal e pimenta, daquela que vocês viram eu comprando lá no mercado. Pimenta boa, jasmim aqui. Agora no momento, né, parou de, o pé parou de dar. Tá cheirando, viu? Lembrando, gente, que na nossa cozinha, nós mulheres, né, normais, mulheres comum, vamos dizer assim, né, no bom sentido, claro, da palavra, não existe uma regra para fazer o tipo de comida que a gente gosta, né? Tem umas que faz de um jeito, esse molho, macarrão de forma, né? Faz de um jeito, outra faz de outro. Cada um faz do jeito que gosta, gente. A carne já refogou bem com todos os temperos que eu coloquei. Agora eu vou colocar aqui um molho de tomate pronto, desde saquinho. Olha eu fazendo bagunça, derramando fogão. Acrescentar um saquinho desse, né, do molho de água, que eu vou precisar de bastante molho para cozinhar o macarrão, porque o macarrão tá cru, né? Coloquei dois saquinhos desse, gente, de água. Vocês veem minha voz assim meio estranha e eu meio quietinha, gente, a gripe achou nós aqui de novo. Enquanto o molho vai fervendo lá, eu vou colocar o macarrão aqui. Aqui nessa vasilha tem um pacote de macarrão. Vou colocar aqui. Se precisar, eu tenho outro ali dentro também. Foi a quantia o macarrão para essa forminha aqui. Aí sobrou esses pedacinhos aqui, ó. Vou colocar por cima aqui. Olha, o molho já ferveu. Passei com essa chama de trás, porque essa da frente aqui, ela não tá com defeito. Aí agora eu desliguei. Vou colocar um creme de leite. É assim mesmo, viu, gente? Também ralinha, porque eu preciso cozinhar aquele macarrão lá uns 40 minutos, viu? 30 minutos, mais ou menos, depende do forno. Aí eu preciso de bastante líquido. Aí pra não colocar água e só o molho de tomate sem nada, aí eu faço assim, ó. Esse molhozinho com carne fica muito bom. Agora é só despejar essa delícia aqui em cima. Se escutar o leão brabo no fundo aí, é meu esposo colocando ração pra eles e eles com ignorância um com o outro. E agora vamos colocar requeijão cremoso aqui. Não vou colocar a mussarela agora, vou deixar cozinhar primeiro. Vou colocar o papel alumínio aqui. Levar ao forno, vou ficar de olho pra ver o cozimento desse macarrão, porque se a gente não prestar atenção, né, ele fica cozido, não fica cozido, fica ruim, duro. E agora é só levar ao forno e aguardar ele assar, né, cozinhar. Aí, gente, aqui, ó, deixei cozinhar bastante, né, agora eu vou colocar a mussarela aqui em cima e jogar orégano por cima também. Vai ficar muito gostoso, saboroso. Agora é só jogar orégano por cima aqui. Minha mamãe não gosta de jeito nenhum, tadinho, de orégano. Agora é só levar pro forno novamente, gente. Olha que maravilha. Agora eu vou levar pro forno e vou mostrar só depois que estiver assada. Gente, o nosso macarrão ficou pronto. Olha, tá até borbulhando lá ainda. Tá muito quente. Olha pra vocês, gente. Mas tá cheirando. Se tiver gostoso assim como tá cheirando, tem uma criatura aqui querendo, ó. E a outra ali, ó.
Elas ficam aqui dentro porque tá muito frio, gente. Fica um dó dela lá fora. E agora a gente vai jantar essa delícia. A Flávia tá lá fazendo o suco. Gente, mas tá muito gostoso. Com certeza que tá cheirando. E vou servir o meu esposo. Precisar comprar outra menor, Flávia. Oh, olha. Olha, gente. Maravilha. Olha pra vocês verem, ficou bem cremoso, ficou bem gostoso, gente. Então vamos jantar, né? Obrigado, gente. Tchau, gente. Fica com Deus. Tchau, gente. Fica com Deus.